Influência nas carreiras. O sucesso da série ajudou a impulsionar as carreiras de muitos de seus atores principais, que continuaram a ter sucesso em outros projetos de televisão e cinema. Uso de slang. A série introduziu muitos termos e gírias populares entre os adolescentes, que se tornaram comuns no vocabulário dos jovens, em envolvimento dos pais. O programa frequentemente mostrava a importância da relação entre pais e filhos, destacando a comunicação aberta e o apoio familiar. Eventos de visualização. A série foi frequentemente o tema de eventos de visualização em grupo, onde amigos e familiares se reuniam para assistir novos episódios juntos. Diversidade de gêneros musicais. A série apresentou uma diversidade de gêneros musicais em sua trilha sonora, atraindo uma ampla variedade de gostos musicais, lições de trabalho em equipe. Muitos episódios destacavam a importância do trabalho em equipe e da colaboração para resolver problemas e discussões sobre saúde. A série